Olá amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar para vocês sobre a Fórmula 1 Machine Collection, edição número 26, que é a Ligier JS11 motor Ford que Jacques Lafitte correu em 1979. Indo ao fascículo, logo no começo aqui, falando sobre a chegada do apogeu da aerodinâmica. Em 78, a Lotus, ou melhor dizendo, em 77, a Lotus inovou criando o primeiro carro com um efeito solo, que foi aprimorado em 1978 com a Lotus 79, que deu o título ao italo-americano Mario Andretti. Com isso, as equipes viram que o futuro da Fórmula 1, pelo menos na parte de aerodinâmica, seria esse caminho, né? O caminho do efeito solo, né? Vemos que muitas equipes se viram obrigadas a ir para esse caminho, né? Que consistia em fazer os sidepods com formato invertido de asa de avião, que ao invés, como era o sentido invertido, então ele fazia com que o carro grudasse no chão, principalmente em curvas, né, tornando os mais rápidos ainda, né. Nessa foto aqui vemos o Jacques Lafitte no Grande Prêmio da Inglaterra, né, a foto em detalhe, ele na foto de época, né. Mais detalhes daquela temporada, a largada do Grande Prêmio da Argentina, né, em que as Ligier estavam muito fortes no início do campeonato, né, o que mostrou que eles conseguiram um melhor aproveitamento desse artifício aerodinâmico, né. Abaixo, o Lafitte pilotando no GP Brasil, em Interlagos, né. E aqui acima, o companheiro de equipe dele, o Patrick Depailler, que no meio da temporada, né, aqui é no na Espanha, ele venceu na Espanha, né, o Patrick Depailler, e eis que antes do GP da França, ele sofreu um acidente de asa delta, vindo quebrar as pernas, e com isso ficou impossibilitado de terminar aquela temporada pela Ligier. Na época deu o maior problema, né, que as equipes viram que tinha que colocar em contrato para os pilotos não ficarem fazendo esportes radicais, né. No caso, o Depailler sofreu as consequências de um acidente que ninguém esperava, né. Abaixo vemos a equipe Theodore, né, de Macau, com o piloto Patrick Gaillard, né, ele correndo com uma Ensign N179, né, pela equipe de Macau, de Hong Kong, Macau, não tenho certeza, mas é asiática essa equipe, né, correu parte do no finalzinho da década de 70 na Fórmula 1, né. Assim, aqui à esquerda nós vemos o Emerson Fittipaldi correndo com o antigo F5A, né, uma melhora do carro do ano anterior, da F5, visto que o F6 foi um fracasso. Eles tentaram de tudo fazer o carro funcionar, mas não teve jeito, e com isso tiveram que voltar para o carro velho, né, do ano anterior, conseguindo apenas um ponto na temporada, né. Que diferença para a equipe que no ano anterior fez mais pontos até que equipes grandes na época, né. Acima aqui no GP da Bélgica, vemos a Alfa Romeo, né, o retorno da Alfa Romeo com o Bruno Giacomelli, né, que foi um dos pilotos encarregados a desenvolver esse carro, já que a Alfa sonhava em repetir o sucesso que eles tiveram na Fórmula 1 nos anos 50, né. Nessa foto à direita aqui, Alan Jones com a Williams FW7, né, que estreou no GP da Espanha daquele ano, né, e era um carro muito promissor, né. Então já estava
já tinha muita esperança em cima desse carro para levar a Williams para um outro patamar, ainda mais com a ajuda de dinheiro dos petrodólares, né, da Arábia Saudita, né? Nessa foto central aqui, vemos o Mario Andretti com a Lotus 79, já que o carro novo, a Lotus 80, estava dando muito problema, né? Eles não estavam conseguindo fazer um acerto ideal para o carro, um carro muito instável, e ele se virou obrigado a usar o carro do ano anterior, né? E foi o que aconteceu, o Andretti correndo com o carro que foi campeão em 1978. Aqui na largada, antes da largada do GP da Itália, uma primeira fila francesa, né? Os carros da Renault, graças ao motor turbo, conseguiram um ótimo desempenho nos treinos, vindo a largar na pole e segundo lugar, respectivamente. Outro carro de 1979, a McLaren M28, pilotada pelo francês Patrick Tambay, né? Esse carro que foi desenvolvido no túnel de vento da Lockheed, né? Eles fizeram testes de aerodinâmica e tudo mais, usando o modelo em tamanho natural para mostrar a eficiência aerodinâmica. Mas eu não lembro direito se tinha ou não o efeito solo. Parece que esse carro não foi tão bem sucedido na época. Abaixo aqui vemos Nelson Piquet, né, em seu primeiro ano na Brabham. Depois da estreia em 78, nas últimas corridas da temporada, ele conseguiu fazer um contrato com Bernie Eccleston, né, e entrou na Brabham para ser companheiro de Niki Lauda, né, e com o apoio da Alfa Romeo, que fornecia motores para a equipe na época, né, o V12, pesadíssimo V12 da Alfa Romeo. Acima aqui, a ATS, pilotada por Hans Stuck, né? O filho de Hans Stuck, também que foi piloto da Audi nos anos 30, né? Esse é o filho, ele pilotou para várias equipes, né? Para Brabham, ATS, entre outras, né? Um alemão veloz para a época, né? Abaixo aqui, René Arnoux no seu primeiro ano de Renault, né? Veio da equipe Tecno, né? Tecno não, Martini, né? E com o seu aparecimento, a Renault se interessou e buscou ele para formar a equipe 100% francesa na Fórmula 1, né? Abaixo aqui, a Eros A2 do Jochen Mass, né? Esse foi o carro que tentou aproveitar ao máximo mesmo o efeito solo, tanto que ele não tinha asa dianteira, a asa dianteira era praticamente os braços da suspensão, que tinha uma enorme asa mesmo, né, por assim dizer, e toda essa lateral do carro era pura asa, né? Eles tentaram fazer um carro 100% asa, né? Seguindo o estilo da Lotus 80, né? Só que aparentemente esse efeito foi melhor que o da Lotus estreito, né? E parece que aí não deu certo a ideia dele, né? Vendo detalhes do carro, né? O efeito solo que eu falei, né? Ela é uma asa invertida que fazia com que o ar corresse mais rápido embaixo do que em cima, o que gerava uma pressão aerodinâmica incrível para o carro, né? Detalhes técnicos do carro: ele tinha um motor traseiro V8 a 90 graus, né, um Ford Cosworth DFV, com 2.993 centímetros cúbicos, 480 HP a 10.500 RPM, duplo comando de válvulas, 4 válvulas por cilindro, injeção da Lucas, que mais que fala? Pneus Goodyear, 580 quilos de peso, né? Esse foi o primeiro carro
asa francês, no caso, né? Que nem a Renault ainda possuía esse modelo, né? Depois que ela incorporou esse artifício no carro dela. Então, com isso, a Ligier se tornou o primeiro carro francês a fazer o artifício da asa, né? Acima aqui vemos Jack Hicks, o piloto que entrou no lugar do Patrick Depailler, né? Para correr as etapas restantes, né? O detalhe do motor Ford, né? Não tinha carenagem, né? Deixavam ele bem livre mesmo para ter uma aspiração completa, que não atrapalhasse na refrigeração dos cilindros, né? Que mais? E falando sobre história de time, né? A história da Ligier entre 1976 e 1996, nesses 20 anos que a equipe durou na Fórmula 1, né? Acima aqui nós vemos Olivier Panis em sua vitória no GP de Mônaco, inesperada vitória também no GP de Mônaco de 96, né? Que quebrou um hiato de muitos anos, né? Já que a última vitória da Ligier tinha sido em 81, né? Então, foi muitos anos sem conseguir vencer depois disso, né? E acima aqui nós vemos o Guy Ligier, o fundador da equipe, ex-piloto de corridas também, né? Nos anos 60 ele era piloto de corridas, ele aparece inclusive no filme Grand Prix. Se vocês assistirem, com certeza encontrarão ele na reunião de pilotos, se não me engano, antes do GP da Itália, né? No filme lá, né? Aí ele criou a equipe com o nome dele e que teve muito sucesso até, né? Acima aqui, 1977, primeira vitória da equipe, né, no GP da Suécia com o Jacques Lafitte, foi o piloto que teve essa honra para a equipe, né? À direita aqui nós vemos o carro de 1981 com Patrick Tambay, né, pilotando para a equipe. Ele fez parceria com Jean-Pierre Jabouille, né, foi o outro piloto da equipe naquele ano, né. Nessa foto à esquerda, o carro de 1984, né, no Grande Prêmio da Áustria, pilotada pelo italiano Andrea De Cesaris, né, foi um dos pilotos que também passou pela equipe. E nessa foto aqui, o carro que estreou na Fórmula 1, né, o JS5 em 1976, com o Jacques Lafitte, inclusive, né, chamou muita atenção essa entrada de ar bem alta mesmo, acho que na época foi a entrada de ar mais alta que tinha, né, tanto que obrigou uma intervenção da FIA depois, falou, regulamentando a área que poderia se trabalhar com o periscópio de entrada de ar dos cilindros, né? Que depois ficou estipulado que não poderia ultrapassar a altura do Santo Antônio, né? Cesare Fiorio, ex-diretor da Ferrari, né? Ele trabalhou na Ligier entre 94 e 96, né? E em 97 também ele foi diretor da equipe quando o Prost assumiu a equipe, né? Depois disso ele saiu da equipe. Acima aqui vemos uma foto de Mônaco, né? 1987, com motor BMW Turbo 4 cilindros, pilotado aqui no caso por René Arnoux, né? Abaixo, no Grande Prêmio da Espanha de 91, Thierry Boutsen levando o carro com o V12 da Lamborghini, né? Eles usaram diversos tipos de motorização durante toda essa existência que eles tiveram na Fórmula 1, né? E aqui à esquerda é uma foto da Ligier JS2 correndo em Le Mans, né? Ele começou fazendo a equipe de GTK, né? E depois ele gostou da ideia e resolveu entrar na Fórmula 1, né? Já que ele foi um ex-piloto da Fórmula 1, inclusive, né? Falando sobre circuitos, o circuito de Le Castellet, na França, né? Em Paul Ricard, né? Onde foi palco de muitos grandes prêmios, né? Da Fórmula 1, e que recentemente retornou ao circo,
né? Só não teve corrida esse ano por causa da pandemia, mas ela estava programada para acontecer normalmente nesse icônico circuito, que tem 3.813 metros, 6 curvas para a direita, 2 curvas para a esquerda, média horária de 205 km por hora e velocidade máxima de acima de 300, e com volta em torno de 1 minuto e 6 segundos, né? Essa é uma pista que realmente a gente teve bastante emoções, né? Inclusive na antiga reta Mistral, que hoje ela não é mais usada, né? Você via os pilotos pegando o vácuo para fazer a ultrapassagem, né? Hoje ela é cortada por duas chicanes, então você não consegue ver toda essa esse artifício sendo usado na Fórmula 1 atual, né? E história de Fórmula 1, falando sobre o campeonato de 75, né? Que deu o título ao Niki Lauda, né? Depois de alguns anos, né? 11 anos sem títulos, né? Que o último tinha sido em 64 com John Surtees, né? Aí Lauda conseguiu tirar a Ferrari desse jejum, né? Que para ele já durava uma eternidade, por assim dizer, né? Emerson Fittipaldi no GP da Alemanha, né? Ele bem que tentou, mas não conseguiu levar o título daquele ano, mas mostrava que a McLaren era a grande adversária da Ferrari naquela época. E a chegada do GP da Itália, né? O pessoal festejando a vitória de Clay Regazzoni, né? Um piloto muito querido pelos tifosi italianos. Aquele ano terminou com Niki Lauda campeão, pilotando a Ferrari 312B3 e a 312T com 64,5 pontos. Em segundo lugar ficou Emerson Fittipaldi com a McLaren M23 Ford com 45 pontos. Em terceiro lugar, Carlos Reutemann com a Brabham BT44B Ford com 37 pontos. Né? Mais detalhes daquele ano de 75, nós vemos um carro aqui do Parnelli Jones, né? Um piloto que fez sucesso na Fórmula Indy, né? Aí ele criou uma equipe de Fórmula 1 e chamou o Mario Andretti para ser piloto dele, né? Então o Andretti pilotando uma equipe americana, né? Tentando fazer sucesso também na Fórmula 1, né? Abaixo aqui, a equipe japonesa, Maki, né? Que também tentou algumas corridas na Fórmula 1 daquele ano, né? Pilotado pelo britânico, cadê o nome dele aqui? Tony Trimmer, né? E nessa foto aqui é a foto do GP da Alemanha, né? É uma das tentativas que eles fizeram naquele ano de 75, né? E o campeonato de construtores terminou com a McLaren Ford campeã com 73 e 75 pontos. A Ferrari ficou em segundo lugar com 65 pontos. Em terceiro lugar, a Tyrrell Ford com 52 pontos. E a próxima edição da Fórmula 1 Machine Collection será a Jordan 199, que o alemão Hans-Harald Frentzen correu em 1999. Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou mostrar um slideshow de como eu fiz a customização dessa miniatura. Em seguida eu volto para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, né, como vocês viram, fiz a customização dela usando adesivos da britânica Grand Prix der Caos, né? Com isso ela ficou com o patrocínio do cigarro Gitané, né? E ficou um espetáculo o resultado, né? Ele deu uma melhora muito boa mesmo, né?
inclusive até a asa traseira também tem, né, o logotipo, né. E a única coisa que está faltando é o logotipo da Ford no motor, né? Mas eu devo ter alguns adesivos sobrando lá, depois eu vou dar uma olhada e vejo se coloco no lugar aqui que está faltando, né? É um carro que começou muito bem aquela temporada de 79, eles ganharam algumas corridas, né, no início da temporada, né? E se mostrou um carro que aproveitou bastante, muitíssimo bem o conceito do efeito solo, né? Todos os detalhes estão colocados aqui. Eu recentemente peguei na mão numa loja de usados essa mesma versão, só que feita pela RBA. Né, é uma coleção que teve anos antes dessa coleção mundial que está tendo hoje, e deu para perceber que realmente a Ixo está caprichando muito nesses modelos. Ela está com um acabamento bem melhor do que aquela da RBA que eu peguei na mão para olhar tempos atrás, né? Então eles estão colocando todos os detalhes, tudo certinho no carro, não estão deixando nada faltando, né? A única exceção é só o logotipo da Ford aqui que está faltando no cabeçote do motor, mas isso é de fácil resolução, né? As rodas também estão muito bem feitas, né? Com cromado e o miolo pintado de outra cor, né? Eles deixaram bastante parecido com o modelo real que correu nas pistas. Bom, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continue acompanhando. A todos vocês, fica o meu abraço e até a próxima.